Olá, gente amiga que assiste a TV Cultural Chico Museu. Olha só, estou aqui no meio das brenhas. Barulho só das cigarras. E nesse momento vou gravar aqui meu amigo Ivano, que está colhendo fava aqui numa roça bem grande. Olha só, acabei de chegar aqui na roça, que meu amigo Ivano já estava na roça, porque eu cheguei um pouco mais tarde. Desculpa aí, ainda fui resolver alguns problemas na cidade. Bom dia! Tudo bem, vamos entrar para a roça. E aí, muita fava mesmo? Vamos catar fava, tem muita fava aqui para catar. É mesmo. Vale entrar. Pois vamos lá. Pois é, essa aqui é a minha roça, né? Aí aqui a gente plantou a falva e o feijão, feijão de corda chamado, mandioca e o milho. E agora a colheita hoje é da falva. O feijão já colhi e hoje é a falva e depois é o milho e daqui mais um ano é a mandioca, porque a mandioca ela é 2 anos. Para colher. Aí é onde a gente tira a goma, a farinha e o talo, a gente aproveita o talo também para ver ração para o gado, para a ovelha, para o bode e a casca também. Tudo da mandioca também a gente aproveita. E essa aqui é a roça que eu plantei. Graças a Deus o inverno foi bom e hoje a gente está colhendo. Fazendo a falva. São quantas linhas de roça? No todo, dá 1 hectare a minha roça. 4 linhas de chão. O arroz já colhi também. Deu quantas cargas de arroz? Deu 10 cargas de arroz. 10 cargas de arroz. Cada carga equivale a 100 litros. E o milho ainda está ainda para a gente colher, né? Tá botando aí a colher um. 1.200 quilos de milho. Dá pro gasto, né? Pra dar ração para as galinhas. Quer dizer que mês de julho e agosto é o mês da colheita da fava, né? Da colheita. Quando a gente planta, é porque a falva ela dá mais tarde, né? Ela dá mais tarde que o feijão. O feijão a gente colhe mais cedo. E a falva é mais tarde, é de julho para agosto. Né? Quando a gente planta ela, pode se preparar para o mês de julho e agosto, que é o tempo da colheita. Quanto é que está o quilo de fava aqui na região? Rapaz, agora mesmo, ela deve estar o quilo mais ou menos 10 ou mais. R$10 ou mais. Mas há um ano e meio atrás, ela estava R$25 o quilo. Porque ela estava muito escassa aqui na região, por questão dos invernos fracos, deu, né? Uns 2 anos atrás, 2015. E aí o pessoal perdeu um pouco a semente dela. Aí ela estava cara, o cara comprar, tinha que tirar do bolso R$25. Hoje ela baixou, né? Porque a produção aumentou. Aí quando a produção aumenta, né, o preço abaixa. Aí você acha que vai colher quantos quilos de fava aqui na sua roça? Uma previsão? A minha previsão é que eu colho uns 15 quilos de fava. Dá pro gasto, né? Só você, a esposa e o filhinho, né?
É, para a família, dá para o gasto. Sei. Aí você falava que essa fava aqui que é nativa daqui, amostre bem aí para a gente ver. Só o boi consome o gado, né? Essa aqui é o pessoal chama ela de fava de boi, né? Ela é nativa. Ela está começando agora. Deixa eu ver aqui, abrir aqui ela aqui. Uma baja grossa. Olha aí, ó. Agora que está começando a semente dela. Quer dizer que lá pelo mês de setembro ela já está já fava zona grande. Mas essa é nativa. É só quem come ela é o boi, o animal, o bode. Esse tipo de... É só animal, né? Não é para o consumo humano, não. Porque ela é nativa, ela nasce mesmo no meio da roça mesmo. Quando ainda a semente que fica da roça. Você vê aqui que tem muita fava murcha. Essa aqui é porque faltou a água no período que ela estava começando a botar, né? Aí essa aqui, ó. Ela... Não dá nem para aproveitar, porque às vezes quando ela enrama muito, aí ela ela é plantada junto com o milho, né? Aí às vezes o milho não aguenta, aí ele vira. Aí ela embalseira por cima, né? Faz muita rama por cima, aí aquelas que ficam embaixo, elas não conseguem botar ela não consegue botar a fava, ó. Aí você vê que a calocinho pequena, porque ela não conseguiu botar. Mas você vê que a que tá cheia, ó, a fava é de qualidade aí, ó. Pois é, aqui a gente tá no trabalho colhendo. De vez em quando a gente peita com lagarto, olha a lagarta, ela tá no talo, na folha da mandioca, da maniva, né? De vez em quando a gente peita com calanga, com a cobra, com a lacraia, com a calanga ligeira, né? Por isso que a gente tem que estar bem equipado no trabalho, né? De bota, né? Camisa, né? Pra se proteger, né? Pra não evitar a lagarta dessa aqui, ela não prejudica não, né? Ela não tem veneno, não é prejudicial pra... Ela não morde, né? Mas... Uma cobra, uma lacraia, a esporada é feroz, né? Só que vê, quanto mais alta, aí é que ela gosta de enramar, ó. Aí, ó. É por isso que o pessoal gosta de plantar ela assim, em canto de seca, em pé de palmeira, né? A palmeira não tem condição, porque o cara não vai subir em cima lá. A palmeira é alta, né? É verdade. Tem que ser num lugar que você possa colher, né? É, você possa colher. Pelo menos é para subir na escada. Aí ela é plantada no... Junto com o milho. Aonde planta ela, a gente não planta o feijão. Ok. Você mistura tudo, né? É porque não dá certo, não dá não. Não dá nenhum nem o outro. Ok. Porque a fava, ela enrama muito. Ela... Você vê que... Ali, ela derribou até o pé de milho. Ela enramou muito. Olha só, que a fava aqui, ó. Aqui em cima aqui, ó. E aqui pode puxar com tudo, porque a fava já morreu, né? O pé, né? É, essa aqui pode puxar que ela só bota uma vez, ela não. Ela. Depois dela bota enramar e botar e pronto. Aí a pessoa só colhe uma vez. Aí tem gente que faz a fava com pimenta do reino e alho, né? É, misturada. É tipo uma Marisabel. Marisabel de fava. É. É muito gostosa. Mas também tem gente que faz ela num caldo, né? A parte, né? Chamada. É. Preparada. Mas ela boa mesmo. Ela mesmo misturada com arroz.
com couro de porco, pé de porco. É, pé de porco. Purê de porco. Purê de porco. Rapaz, aí é gostoso demais, rapaz. Pra quem sabe fazer, ave Maria. Olha só, tô dando aqui uma forcinha aqui, meu amigo Ivano. Mas dizer que, né, o negócio que é arrepiante, é pra suar mesmo. Mas é aquele velho ditado, se não trabalhar, não come, viu? Tá certo? E a gente só colhe o que planta, né, Ivano? É, só colhe o que planta. Se a gente plantar, a gente colhe. Eu gosto muito de falar essa frase porque a vida é exatamente isso. Você só vai colher o que você plantou. Ah, porque minha sorte é meu destino. Não, você está colhendo o que você plantou, só isso. Pense. Se plantou a semente boa, recolher fruto bom. É verdade. Agora se plantar a semente ruim, aí recolher o fruto vai ser amargo. Olha só. Olha só, antigamente a gente vinha para a roça, trazia a cabaça e a cuia. Como as coisas evoluiu um pouco, né? Hoje traz uma garrafa térmica, água gelada, né? Gelada. E aqui é o seguinte, é bem 10 horas, né? É. Tem que matar a sede. Deu a sede, tem que beber água para hidratar, né? Para hidratar o corpo. Sei. E aqui é na boca mesmo, né? É. Que aí é. Molha aqui, né? Molha tudo. E se escorrer, molha. Vamos lá. Isso aí, já refrescando já a partir da. Primeiro na cabaça, na cuia, né? Hoje é na garrafa. É verdade. Água gelada, primeiro a água não era gelada, a água era. Ela é quente, ela é tirada do pote e levada no, na cabaça pro serviço, né? Para a roça. Hoje não, hoje a gente traz a garrafa com água gelada, né? Com gelo dentro. Sim. E aí é bom, né, para a saúde da gente, de tratar o corpo. Agora nós já estamos com a fava colhida, né? O saco já está cheio. E agora nós vamos para casa. Só com o almoço, né, para nós comer o frango em casa, a galinha, né? Certo, pois vamos lá. Pois é, ali nós temos um ninho do João de Barro ali, ó. A moradia dele. Mostra ali. Diz que quando ele faz o ninho de frente pro poente, diz que é porque o inverno é bom, né? E quando ele faz de frente pro nascente, é porque o inverno é fraco. Então significa dizer que comprovou, né? Ele fez de frente pro poente, então o inverno foi bom. É, agora se ele tivesse feito pro lado do nascente, é porque o inverno tinha sido fraco. Então são experiências que os mais antigos contam e que ainda hoje a gente preserva e que é realidade.
Acabei de chegar da roça, né? Já tá aqui já a falva aqui. Daqui a pouco eu vou debulhar ela, né? E agora nós vamos almoçar. Pois é, nós já trabalhamos, né? Apanhando falva. Agora nós vamos bater uma boia. É o bandeco, né? É o bandeco chamado. Nós vamos bater um bandeco. Chega pra cá. Chega pra cá. E parece que o almoço é falva também, né? É falva e peixe. Falva e peixe. Ela passei a galinha e ela resolveu fazer o peixe, né? Porque o peixe tá... Mais rápido, né? É, exatamente. A gente se atrasou na comida, aí disse que a galinha ia demorar. Né? E nós chegamos com fome, né? Com vontade de almoçar. É, vamos começar aqui. É nas panelas. Nas panelas. Aqui é, o almoço é falva e peixe. Maria Isabel de falva, com caldo de peixe. Bom, e agora eu vou me servir aqui. É arroz com fava. E tá cheiroso, viu? Olha só. É o tambaqui, né? É, o tambaqui. Deixa eu ver. Pronto. E agora eu tô servido. Agora eu vou almoçar mais meu amigo Ivan. Ah, farinha, né? Farinha. Farinha da sua roça, né? Da roça. Essa aqui é boa. Pronto. Esse aqui é um costume antigo, mais? Comer comida com farinha, né? É. Mais? Não, tá bom. Já almoçamos, né, Ivan? Já almoçamos o peixe com a falva, né? Só que a falva já era do outro dia que eu fui colher, né? Não é da de hoje, não. É aquela tem que secar primeiro. É, porque ela já foi... Ela tá guardada, né? Só no copinho de papanela. Agora essa aqui nós... Ainda está indo no processo ainda de transformação, né? Agora nós estamos tirando da base e ela vai ficar um pouco no sol, né? Quando tiver mais mole, né? Vai ter que ir pro sol para poder secar, para ficar sequinha que nem essa. E depois é que a gente... Guarda ela, né? No litro, só pode guardar de litro ou tambor, porque se a gente deixar ela a granel, né, dá o gugui, dá lagarta, então ela tem que ficar bem guardada. E aí é só aguardar o dia dela ser consumida. Fazer arroz com farra, farra com arroz. Fazer arroz com farra, farra com arroz, é separada, né? Tem gente que faz ela em caldo, né? E é isso. Já almoçamos. Almoçamos. E agora estamos debulhando, né? Debulhando a fala. Debulhando, né? Debulhando a fala. E esse foi mais... Aqui foi mais um vídeo da TV Cultural Chico Museu, com meu amigo Ivano, mostrando as coisas lá da roça, né? Você viu no vídeo lá na roça, roça grande, né? Muita fartura, graças a Deus. O verniz ano foi bom, a colheita este ano foi positiva. O inverno foi bom, né? Graças a Deus o inverno este ano foi bom, né? A gente colheu de tudo. Tá certo? Olha só, se você gostou do vídeo, deixe seu like para fortalecer o canal. Se você é novo no canal, vai logo se inscrevendo, porque aqui é a TV Cultural. Porque aqui a TV Cultural Chico Museu posta vídeos sobre a cultura do nosso povo, né? E muito obrigado por assistir mais um vídeo da TV Cultural Chico Museu. Ivan, quer deixar alguma... É, você curta o vídeo, né, do amigo Chico Museu, né, aqui. E deixa lá os seus likes lá. E muito obrigado. Lembrando que depois ele vai olhar os comentários aqui abaixo do vídeo, o que está acontecendo, né? Tá, com certeza. Depois olhou os comentários do outro vídeo, não olhou? Tem muito comentário positivo. Muito comentário positivo, né? Parabenizando. Te elogiando, né? Elogiando a minha pessoa, elogiando o Chico Museu pelos vídeos. Pelo resgate, né? Resgatando a cultura, né? Da região, né? Que estava um pouco escondida, né? Mas agora está sendo mostrada. Para o mundo, né? Para o mundo. Como é que se vive e como é que se produz. Tá certo? Ivano, pois, muito obrigado. Muito obrigado, eu que agradeço. Um dia inteiro aqui na roça, mais o meu amigo Ivano. Obrigado muito mesmo. Muito obrigado, eu que agradeço. Pois, nós dá lá um tchau lá. Tchau. Valeu, valeu, valeu.